Vem cá, você gosta de pequi com quê? Todo jeito, com arroz, com frango, puro, é muito bom. A gente come esse fruto carnudo por fora e recheado de espinhos por dentro, de que jeito? É com as mãos, é a melhor maneira, é só saborear. Tem que lambuzar, tem que colocar a mão, saborear de todas as formas. O Pedro já teve uma experiência dolorosa. Já mordi e foi bem doloroso. Mesmo com o episódio não muito feliz, o Pedro não deixou de saborear o nosso ouro do Cerrado. O fruto tem período certo para aparecer e é tão famoso que ganhou agora até uma festa. E se falou em piqui, em Goiás, a trilha sonora não poderia ser outra. É a primeira festa do pequi realizada pelas centrais de abastecimento de Goiás, a CEASA. Nada melhor do que nós registrarmos essa data, fazendo com que, a partir de agora, todos os anos, a gente possa fazer uma festividade juntamente com os goianos que adoram tanto esse fruto, mas também com os seus comerciantes, com os seus produtores, com os catadores de pequi, com os transportadores. Goiás é o estado que mais consome pequi e o maior comercializador do fruto. E a CEASA assume papel importante nessa cadeia, sendo o maior ponto de venda do país. Esse ano espera-se comercializar mais de 8 mil toneladas de pequi, gerando aí um recurso financeiro na hora de 10 milhões de reais. Bom para a economia e bom para a saúde. Pequi, ele é riquíssimo em vitamina A, C e E. Ele é um potente anti-inflamatório e antioxidante. Estudos atuais comprovam a eficácia dele no combate ao câncer. E aí a criatividade vai longe. Tem pastas, conservas, doces, uma infinidade de produtos. O pequi in natura já cheira longe. Sendo preparado assim, então, meu amigo, alcança quilômetros de distância. Aqui estão sendo feitos o arroz carreteiro com pequi, a galinhada com pequi e o risoto também com pequi. Aí, na dúvida, vale comer de tudo um pouco, né, Tião? Não dá pra escolher, né? Dá pra experimentar cada um pouquinho? Ah, sim, tranquilo, hein? Mas, ó, vai com moderação, viu? Ele é calórico, né? Então a gente tem que visar isso daí, tem que ter uma moderação na hora do consumo. Agora, lembra do Pedro, do começo dessa reportagem, que mordeu um piqui e encheu a boca de espinhos? Pois é, o problema dele e de outras pessoas que já sofreram com isso pode acabar daqui a 2 anos. Vem aí o piqui sem espinhos. Então, um trabalho desenvolvido pela Imater Goiás, né, de muitos anos de estudo, e essa variedade que surge agora, nós já teremos a oportunidade, nos próximos 2 anos, já estar comercializando isso aqui. Aí é para glorificar de pé, né não, dona Maria? O meu nível de gostar de piqui é acima de tudo. Piqui é bom demais da conta.